O que está acontecendo? Eu posso ajudar. O que houve? Ah, rápido! Estou entrando pela janela! Ah! Já acabou agora. Você está aqui, comigo. A mente deles está perdida em mil infernos. Quem fez isso? Um yurt mongol. Algo a imobilizava. Arrancou a língua. Sangrou até morrer. O que essas pessoas sofreram? Esta cor. Não reconheço de qual tribo é. Parece um altar. Para algum tipo de cerimônia mongol. Samurai! A águia está chamando! Saran! Mordan Jara! Ele está cantando. Vai deixá-los com sede de sangue. Mais deles. Mas ninguém. Preciso descobrir quem são esses invasores. Diga o que você fez com essas pessoas. Eles escutaram o chamado da águia. A águia é o seu líder? Ela vai liderar a tribo da águia até sua costa. Com o apoio de toda a ilha Ike. Eles vieram da Ilha Ike. Pai. Jim. Me ajude. Que a sua morte sirva a todos os seres. Eu
Eu vim assim que soube. Aquelas pessoas. Elas têm a ajuda de que precisam. Mas não sei se vão se recuperar. O que aconteceu com elas? Não sei. Eu nunca vi esses mongóis antes. Eles dizem seguir uma tal de águia. E o plano deles é atacar Tsushima. Aquelas pessoas enlouqueceram. Se a águia fizer isso com toda a ilha... Ela não fará. Como você vai achá-la? Um subordinado dela mencionou a ilha Ikki. Lá é cheio de corsário e bandido. Eles odeiam samurais. Eu sei. Meu pai liderou a campanha para pacificá-los e ele... Ele morreu naquela ilha. Os samurais foram embora depois que ele morreu. Agora algo monstruoso tomou conta da ilha Ikki. Eu preciso voltar. O clã Sakai não é bem-vindo na ilha Ikki. Se eu quiser vestir a armadura Sakai aqui, precisarei esconder as marcas do clã. Seu barco está pronto.